O Ministério das Cidades, Denatran e Serpro lançam em parceria com o Governo de Goiás e o Detran Goiás a Carteira Nacional de Habilitação Eletrônica. A CNHE é um aplicativo mobile que traz comodidade e segurança ao motorista. Assistiremos a seguir ao vídeo institucional. Para falar sobre a CNH eletrônica e fazer uso da palavra, convidamos a diretora-presidente do Serpro, senhora Maria da Glória Guimarães dos Santos. Boa tarde a todos. Primeiro, é um prazer enorme estar aqui. Gostaria de cumprimentar as autoridades, ministro Bruno Araújo, excelentíssimo senhor governador de Goiás, Marconi Perillo, senhor diretor-geral do Denatran, Elmer Vicenzi, diretor-geral do Detran Goiás, Manuel Xavier, presidente da Frente Parlamentar em Defesa do Trânsito, deputado Hugo Leal, em nome dos quais eu cumprimento todas as autoridades presentes. Primeiramente, eu gostaria de agradecer essa parceria que a gente vem fazendo com o Ministério das Cidades, aí, principalmente com o Denatran, no sentido de trazer soluções digital para o Brasil, uma das melhores parcerias, quer dizer, um dos melhores clientes com parceria que nós temos. Falar que o Serpro é uma empresa que há mais de 50 anos está no setor público, é uma empresa que desenvolve soluções para o Estado e para o cidadão. E para nós é um marco essa Carteira Nacional de Habilitação Eletrônica. Ela é uma Carteira Nacional de Habilitação segura, ela é com inovação, com muita inovação e com as melhores tecnologias que a gente vem desenvolvendo dentro do Serpro. Ela vai trazer a nós, cidadãos, comodidade. Nós já vimos aqui no filme o fato da gente, às vezes, esquecer a carteira, é muito comum, e a gente não levar uma multa porque tem uma carteira no celular, o que hoje é uma coisa que a gente anda para todo lugar, o mundo é completamente digital, e é muito comum a gente ter um instrumento móvel em nossa mão. Então, a carteira vai nos permitir essa mobilidade toda. E dizer para todos que usem a carteira e que nos deem o feedback de que se realmente está funcionando, se está bom, para a gente cada vez mais desenvolver soluções para o cidadão com qualidade e de forma a atender as necessidades de todos. Muito obrigada. O Estado de Goiás será o primeiro da federação a implantar esta comodidade aos seus condutores, que a partir de amanhã poderão contar com a Carteira Nacional de Habilitação Eletrônica. Para ilustrar o procedimento do aplicativo mobile, procederemos à apresentação das primeiras carteiras nacionais de habilitação. Para isto, chamamos à frente o senhor Carlos Honorato Pereira, representando os condutores profissionais. A senhorita Gabriela Ferreira Almeida, representando neste ato os jovens condutores. E o senhor Agadir Gondim, representante da Comunidade de Tecnologia de Goiás. Nossos condutores farão a apresentação aos senhores
do que é a CNH eletrônica e como acessá-la ao vivo. É bem simples, né? Tem o celular. Entra no aplicativo CNH digital. Aí ele pede uma senha de 4 dígitos. Aí tá assim. Ela tem mostra todos os celulares. Então é a minha. Aqui você entra no aplicativo, seu CPF, sua senha. Vai vir um PIN e você adiciona o PIN. Espera aí. Muito bem. E aí você salva. Agradecemos aos nossos... Você salva e vai entrar. Só um momento, espera aí. Aí, entra nesse... Aí, a dele. Já apareceu? Segura para a câmera aqui. Registramos a presença do deputado federal Hugo Leal, presidente da Frente Parlamentar em Defesa do Trânsito Seguro. Agradecemos aos nossos condutores e os convidamos a retornarem aos seus assentos. Gostou? Bom, né? Muito bom. Ouviremos a seguir o governador do estado de Goiás, Marconi Perillo. Eu quero saudar efusivamente ao ministro Bruno Araújo, deputado federal, meu amigo, colega de partido, ministro que honra o nosso partido por suas qualidades, capacidade de trabalho, dedicação ao trabalho, capacidade de inovação, de criação, enfim, pelo belíssimo trabalho que ele realiza aqui no Ministério das Cidades. E agradeço ao ministro por ter reconhecido no Detran Goiás, em toda a nossa equipe do Detran Goiás, presidente Manuel, diretores, servidores aqui presentes, as condições para que Goiás se tornasse o primeiro estado a iniciar esse projeto revolucionário da CNH digital ou CNH informatizado. Agradeço à doutora Glória, diretora-presidente do SERPRO, pela parceria. Meus cumprimentos a todos os deputados federais presentes, saudando os goianos, deputada Flávia Moraes, Sérgio Silveira, Alexandre Baldi, Elmer Vicenzi, diretor do DENATRAN, Horácio, presidente do Fórum Nacional dos Conselhos Estaduais de Trânsito. Minha saudação ao deputado Hugo Leal, presidente da Frente. E também a Gabriela, ao Carlos, motorista há 32 anos, e o Adir Gondi. Ministro, Goiás tem no seu slogan algo que diz respeito ao momento vivido por nós aqui. Nosso foco é Goiás mais competitivo e inovador. E, nesse sentido, ao longo do tempo, nós procuramos criar oportunidades, criar programas que efetivamente garantissem inclusão aos goianos, aos 7 milhões de goianos. Muitas foram as nossas políticas públicas adotadas em outras unidades da Federação e pelo próprio governo federal. Mais recentemente, Goiás foi o primeiro estado a iniciar o projeto na área eleitoral. Mais recentemente, nós também começamos na identificação, área de segurança pública, biometria num e outro. E agora temos a oportunidade de iniciar a universalização da CNH digital. Isso se dá porque Vossa Excelência, o SERPRO, o governo do presidente Temer, tem essa visão
da inovação como ferramenta de inclusão e porque o Estado de Goiás também vem se preparando ao longo do tempo para garantir inclusão, acessibilidade, universalização a todos os goianos com a utilização desses meios. A partir desse mês, nós entramos para valer no governo digital. Nós vamos acabar nesse mês agora com papéis em toda a administração. Mais um avanço que nós vamos registrar no nosso Estado, que vai continuar avançando no sentido de garantir a agregação tecnológica em todas as áreas de atuação do poder público. Eu encerro as minhas palavras, de novo, ministro, agradecendo e cumprimentando Vossa Excelência por essa iniciativa. Ela só se dá porque há um incentivo, há um apoio, há a cobrança e há a parceria de Vossa Excelência e do Governo Federal. E porque nós fizemos o nosso dever de casa e procuramos fazer o nosso dever de casa à frente de outros. Conte conosco para quaisquer outras experiências, não só em relação ao cartão reforma, mas conte com a gente em qualquer situação e em qualquer missão. Parabéns, muito obrigado a todos. Com a palavra, o ministro de Estado das Cidades, Bruno Araújo. Boa tarde a todos, desde já agradecendo a presença de todos, cumprimentar o governador Marconi Perillo, cumprimentar o deputado Hugo Leal, que representa a Frente de Segurança, e em seu nome cumprimento a todos os parlamentares que aqui estão presentes, Nilson Pinto, deputado Baldi, deputado... bom, eu vou terminar comentando alguns deslizes, deputado Célio, deputado Vec, nosso amigo deputado Gaguinho, deputado Marco Pestana, deputado Rômulo Gouveia. Rômulo foi o primeiro a chegar, né, Rômulo? Não é verdade? Bom, todos aqui presentes. A deputada, consta aqui, deputada Flávia Moraes, eu não vi. Está saindo. Ah, o deputado Flávia Moraes, deputado Ronaldo, bom, todos os demais aqui eu já citei. Cumprimentar a doutora Glória Guimarães, presidente do SERPRO, o Elmer, nosso diretor, presidente do DENATRAN, dizer da alegria de nós termos aqui na presença do Manuel, diretor do DETRAN, também a participação do DETRAN de Goiás, que foi fundamental nessa luta. Eu quero cumprimentar todos os profissionais do setor, a imprensa, dizer ao governador Marconi, dizer a Glória, que nós demos um passo importante. A ideia da... Hoje, sim, nós podemos dizer, além da Carteira Nacional de Habilitação, como o Brasil, algumas décadas lá atrás, inovou no mundo como sendo o primeiro e hoje mais eficiente país do mundo que apura uma eleição presidencial em poucas horas, são 100 milhões de eleitores, mais do que, ou tanto quanto a Carteira Nacional de Habilitação, a popular carteira de motorista, passar para o meio digital, nós estamos, de fato, permitindo que a identificação do brasileiro possa ser feita por meio digital. A Carteira Nacional de Habilitação tem por mandamento legal avalia de carteira de identificação em todo o território nacional. Nós tivemos algumas parcerias importantes nisso. Primeiro, o SERPRO, a quem vai nosso especial agradecimento, porque, governador Marconi, é uma empresa que provém serviço a milhões e milhões de brasileiros e muitas vezes os brasileiros que acessam um site ou determinado serviço não sabem que por trás desse serviço está a construção de uma importante empresa do Estado brasileiro, que tem sido cada vez mais, no caso do Ministério das Cidades, uma importante parceira. Vai, da nossa parte, um especial agradecimento a todos que fazem o SERPRO, desde quando tivemos essa ideia inicial, a transformá-la em realidade com muita velocidade, com muita eficiência. Ao governo do Estado de Goiás, ao DETRAN de Goiás, as pessoas perguntam do porquê Goiás, poderia dizer que era a proximidade aqui geográfica da facilidade de nós fazermos um piloto. Não, eram os dados da eficiência com que o DENATRAN enxerga o resultado de eficiência
do Detran de Goiás como sendo o que mais podia nos prover velocidade nessa primeira experiência, no prazo que nós estamos especificando para o Brasil inteiro, que é fevereiro do ano que vem, todos os Detrans do Brasil oferecerem isso aos seus usuários. Hoje, nessa solenidade, com a presença, com as três primeiras carteiras de motoristas digitais do Carlos Honorato, que representa todos os condutores profissionais, os portadores de carteiras profissionais, a Gabriela, que representa essa nova geração, a geração de jovens, que cobra cada vez mais um Estado mais eficiente, mais digital, mais prático, não é? E do Gondim, HD Gondim, representante da comunidade tecnológica do Estado de Goiás. Na presença dos três, nós startamos um processo que se inicia aqui hoje, com todos os brasileiros passando a ter esse importante dispositivo. A gente lembra, o próprio vídeo lembra, muitas vezes é mais fácil, Hugo, é mais fácil você esquecer um documento hoje, a carteira de motorista em casa, do que esquecer o celular. Então, essa portabilidade da carteira de motorista e da identificação própria através desse importante instrumento é algo feito com inovação, sem nada absolutamente caro, provendo e utilizando a tecnologia que já existe, uma importante empresa. Faltava a iniciativa e um parceiro como o Detran de Goiás que pudesse dar eficiência. Acho que a partir desse lançamento de hoje, nós incrementamos as iniciativas do governo digital. Nas próximas semanas, quando o presidente da República lançar os primeiros cartões reformas, que é baseado também numa experiência do cheque moradia que iniciou lá em Goiás, nós vamos mais do que tanto prover um serviço social, prover, deputado Nilson Leitão, seja bem-vindo, prover também a possibilidade de nós apresentarmos um novo modelo de governança digital num grande programa social. Enfim, é nesse processo de unidade que nós vamos avançando nas iniciativas do governo digital, facilitando as vidas das pessoas e que o Brasil, que foi um país pioneiro no voto digital, passa a ser um país agora pioneiro no planeta em seus cidadãos se apresentarem, se identificarem, comprovarem a sua identidade de forma digital. Quero agradecer a todos que permitiram esse projeto de forma eficiente e agora pedir aos demais Detrans do Brasil, à própria Associação Nacional dos Detrans, que nós possamos cumprir esse prazo de fevereiro e cabe agora ao usuário de cada Detran cobrar que o seu tenha a mesma velocidade do Detran de Goiás. Tenho certeza que o SERPRO está pronto para cumprirmos esses prazos. Agradecer a presença de todos os senhores, de modo muito especial, dos senhores parlamentares que participam desse evento, nesse momento. Muito obrigado. E o registro do deputado Charles, que representa a Assembleia, também da Assembleia do Estado de Goiás, que nos ajuda nessa parceria. Um abraço a todos, muito obrigado. O Ministério das Cidades agradece a presença de todos. Está encerrada esta cerimônia. O ministro das Cidades e o governador de Goiás... Nós acompanhamos ao vivo de Brasília o lançamento da Carteira Nacional de Habilitação Eletrônica. O novo sistema, que em breve vai atender motoristas de todo o país, começará a ser implantado em Goiás a partir de uma parceria com o governo e o Detran do Estado. No evento, o ministro das Cidades, Bruno Araújo, destacou o avanço que o serviço vai permitir na identificação dos motoristas de todo o país. Nós ficamos por aqui. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.